Na hora que você vê o que acontece nos matadouros, a maioria das pessoas não escolheriam isso. Por isso que a indústria não mostra isso. Você já foi ou você só assistiu o documentário? Claro, já vi. E fui em santuários. Eu vi as duas coisas, venho da Argentina. Eu sei o que acontece nos santuários. Foi no santuário. Ou seja, gente, e o que acontece nos matadouros. Na Argentina é igualzinho que aqui. Beto, é a mesma coisa. Eu falei pra você, eu deixaria as pessoas verem, porque se fosse o meu frigorífico, ele seguiria todas as regras. Se você for decidir ser vegano, onívoro, essa decisão tem que ser sua, tem que ser uma opção sua. Nós vivemos num país livre,